Vamos para mais um cutscene aqui no Phoenix Down, cutscene 50, olha aí, chegamos! Eu tô aqui com o Fernando e eu sou o Diego, falei tudo errado. Pra variar, o Diego está trocando todas as bolas, porque 50 é hora de mudança, é hora de comemoração, é hora de Felipe Carnegie! Aê, finalmente, marcando presença aqui no cutscene. Isso aí, Felipe que ganhou a promoção, você no cutscene 50, né? Oh, aleluia. Cara, foi metralhadora de frases lá, por que participar, né? Não, e ainda eu tava em plena aula lá, aí de repente você chega a promoção no Twitter, eu, puta, eu não quis nem saber, na cara do professor lá, eu tweetando lá, que nem um doente. Acho que eu devo ter perdido pelo menos uns 30 followers lá de ficar flodando o timeline. Uma flodada básica. Ganhou a promoção com a frase que ele espalhava o Fênix Down entre as tribos de Rondônia. É, rapaz. Cara, não, eu sei que depois disso nosso público aumentou muito, né? Mas a grande pergunta fica: como é que você espalhou a mensagem? Foi por sinal de fumaça? Foi por bater em madeirinha? Foi ecoando? Foi como assim? Rapaz, o cara que aparece, eu falo, cara, você tem que assistir esse programa, você tem que ver esse vídeo, esse podcast. E aí o cara, ah, não, depois eu vejo, não, ó, já até gravei aqui nesse pendrive aqui. Você pode Olha carregar. isso! Vai sair distribuindo pendrives com. Praticamente aqueles padres que vinham nas expedições aqui. Olha só! Pô, é merecido, merecido. Muito, muito. Trocou pendrive pro espelhinho. É. É isso aí, então, o primeiro jogo que a gente vai falar hoje aqui é de Hitman Absolution, o novo game da série Hitman que tá renascendo, né? Olha aí, o Phoenix Down no Hitman, né? Que tava sumido, né? Muito tempo que não tinha um jogo. E agora que a Eidos, né, tá com a Square, né? Então vamos fazer um jogo novo aí que tá prometendo pra caramba. Fernando, suas expectativas pra Hitman Absolution? Ai, cara, minhas expectativas são altíssimas, porque eu sempre curti a série do Hitman, né? Eu sempre curti essa coisa de você ser um assassino, você ter várias maneiras diferentes de matar, de realizar aquelas missões. A mecânica do jogo é muito boa para isso, né? Várias maneiras de você finalizar, tanto matando pessoas, sequestrando e tudo mais. E, cara, eu tava sentindo muita falta de Hitman. Eu jogava os Hitmans que eu tenho, né? Eu comprei um dos packs da Eidos no Steam, né? Que vem com todos os Hitmans do mundo. Mas mesmo assim, eu tava sentindo falta do Hitman dessa geração, né? E quando veio o anúncio, eu fiquei frenético, né? Como todo fã, querendo muito chega logo. E ainda mais que esse ano todos os jogos grandiosos que estavam tendo estão tudo sendo adiados, né? Eu espero que o Hitman esteja aí firme e forte pra esse ano ainda. Pois é, foi adiado o BioShock Infinite, o Tomb Raider, né? Ih, mas a gente já tem Hitman, certo, Felipe? Quais são as suas expectativas? Então, cara, eu também joguei o Hitman bastante. Fazia bom tempo que eu não jogava Hitman. E olha, pelo trailer desse Hitman, eu já fiquei. Puta, eu fiquei muito na pilha. Eu não tava nem me ligando muito no Hitman, não tava vendo, correndo atrás. Aí, de repente, quando eu fui ver o vídeo do trailer, ah, cara, aquele alerta. O hype voltou, né? É, o hype veio assim, eu, caraca, eu tenho que ter esse jogo. Não, para começar, a introdução do jogo assim, linda. Cara, aquele negócio com óculos 3D ali ia ficar muito foda. Só o da introdução já tá muito bom. O do próprio gameplay, pelo que a gente viu assim, tá muito bonito Tá também. muito foda, tá muito foda. Ah, não, a variedade de execuções também tá muito foda. O sistema que eles colocaram assim para simular os instintos do Hitman também, que ele lança assim do Hitman ver o caminho assim como é um rastro de fogo, que é por onde a pessoa iria passar. Isso é meio Batman, né? Eu acho que tem muita gente que tá criticando isso pelo fato do Hitman parece que tem superpoderes, né, com o negócio, né? Mas no caso é uma coisa de instinto. Mas se, sei lá, cara, eu não sei o que pensar exatamente disso, porque isso é um elemento de jogabilidade, mas o Hitman nunca teve isso. É, isso parece muito com Assassin's Creed Revelations, né? Que o Edson também ganha essa habilidade de ver o caminho por onde os guardas estão seguindo. Eu acho que realmente no universo de Hitman, por ele ser um homem normal, não faria muito sentido, mas o que você ganha de jogabilidade, de estratégia com isso, eu acho que compensa, sabe? Você quebrar um pouco a realidade. É, que é a questão de você modificar o personagem em prol da jogabilidade, né? Mas. É, o Batman ligou e pediu o raio-x dele de volta, né? Que. É, exatamente. Cara, mas eu também tô com muita expectativa por esse Hitman. Fazia tempo também que eu não jogava nenhum jogo da série. Eu acho que esse daí tem tudo para ser um dos melhores jogos desse ano. E jogo de stealth é outro gênero que a gente não tem muitas coisas assim
boas atualmente sendo feitas. Até tem Deus Ex, tem o Metal Gear, tem o Splinter Cell, mas dos três jogos aí, alguém se lembra mais algum outro jogo stealth de renome sem ser eles, além do Hitman? Ah, cara, mas não é Hitman, né, cara? Hitman eu acho que é um jogo diferente. O Hitman, ele tá parecendo assim uma mistura de Batman Arkham Asylum com Manhunt. Com Manhunt não é muito bom. Não, mas o lance do Manhunt é a violência e aquelas execuções dele, assim, que o pessoal, apesar de poder não gostar do jogo Manhunt, gostava de ver aquela desgraceira do sangue jorrando e o cara enfiando caco de vidro no pescoço. É isso aí então, né? Vamos esperar. Continuando então, temos um novo game da série Saint Seiya, que, cara, brasileiro que é brasileiro, que teve sua infância com Saint Seiya, tá esperando pra caramba esse jogo, porque finalmente parece que vai sair um jogo bom de Cavaleiros, né? É, não sei, né? Olha aí, olha o pé atrás. Fernando, quais as suas expectativas negativas sobre o jogo? Não é exatamente expectativa negativa, né? Mas o estilo do jogo, né, que eles estão apresentando é aquele estilo de, eu não sei... Beaten up... Minha louco lá. É, que são vários personagens, vários inimigos contra você, eu não sei qual que é. Esse gênero eu chamo de Dynasty Warriors, é aquele jogo. Bem estilo Dynasty Warriors, né? Que é 1 milhão de pessoas contra você e aí, sabe, eu acho que no universo dos Cavaleiros não funciona bem desse jeito. Mas era assim. É assim, mas... É, mais ou menos. É e não é, sabe? Porque as lutas que importavam não eram essas. Eram as lutas contra mano a mano, né? Um cavaleiro contra um cavaleiro. E aí, quando você tira isso, você coloca 1 milhão de personagens pra você. Que não é nem um beat'em up, né? Porque o beat'em up, ele não tem tantas pessoas assim também. E as pessoas são menos frágeis, né? É, no beat'em up as pessoas revidam, né? Porque... É, até isso, né? Ali é tipo ataque de formigueiro, sabe? 1 milhão de formigas, mas você passa a sua mão assim e você mata toda. Dynasty Warriors. É, Dynasty Warriors. Isso, cara. Não, é bem... É assim, já teve um... Tinha um jogo do Cavaleiros de luta, era do Play 2, se não me engano? Sim, exatamente. Eu lembro que eu ia em, tipo, aquelas lan house pra jogar por hora, que na época não tinha o Play 2, e eu ia jogar. Aquele era um jogo bem destrói controle, né? Aham. Quando tinha aquela duela de poderes lá que você ficava rodando, aí a mulher da lan house falava assim, olha, se você estragar, vocês vão ter que pagar. Tudo bem, a gente paga. E saia louco destruindo. Aí você morria e começava você, Atena, não sei o quê. Aí você ficava lá rodando com a porra, puta que pariu. É, realmente, cara, era um destruidor de controle. Nossa. E esse jogo, ele tá parecendo que ele... Assim, ele vai ser aquele lance assim, você espanca todo mundo que tem no caminho, fato. Você usa vários poderes, assim, meio a moda louca. E depois, sei lá, você chega na casa do Cavaleiro Dourado lá, específico. E daí vira um de luta como era aquele do PlayStation 2. Assim, é o que, na minha ideia, tá funcionando, assim. Exatamente. Assim, o que eu acho que... Eu sempre fui fã da série Cavaleiros, né? Quem já ouviu os castes antigos no download lá sabe disso. Eu fui um dos únicos poucos ali que cheguei... Acho que quando perguntaram lá que se alguém gosta de Cavaleiros, eu fui o único que falei que eu gosto. É, você ainda gosta. Não, eu não ainda gosto, assim. Eu não... Mas na época, assim, marcou minha infância e tal. Não vou dizer assim que eu vou comprar esse jogo em lançamento. Mas de todos os jogos, realmente é o mais bonito. É um fanservice bem feito, né? E tem também o atrativo que ele vai estar legendado em português, né, cara? Isso que eu achei legal. Faltou a dublagem, né? Vamos ser sinceros. Então, inicialmente, esse jogo só ia sair no Japão, né? Uhum. Esse era o lance que tinha rolado. Até outro dia eu vi um anúncio do cara vendendo
uma versão, joguei muito pouquinho e tal, e tô tentando vender. Agora que anunciaram que vai sair legendado. Mas se saísse com uma dublagem daquela da Manchete, puta, isso ia ser foda. Tá, o jogo só ia sair no Japão, tanto que a edição de colecionador não vem pro Brasil, cara. E vem com a capacete da armadura Sagitário, né? Isso é foda. Nossa. A caixa dele também parece que é a caixa da armadura de Sagitário, não é? Olha só, que foda, cara. Não, isso é muito maneiro, fala sério. Se não me engano, vem com o boneco do Seiya, com a armadura dourada. E pra in-game, o Pegasus, com a armadura de Pegasus dourada também. Pois é, cara. É maneiro, cara. É legal demais. Tipo, pra quem é fã, sabe? Mas eu não sei se vai ser aquela jogabilidade, tipo, ultra refinada, igual a gente já tem em jogos de lutas atuais consolidados, né? Eu acho que vai ser mais uma coisa de fanservice mesmo. Mesmo assim, eu conheço muito brasileiro que tá aí esperando pra caramba esse jogo, como se estivesse esperando um Super Street Fighter 4 na época que foi lançado, né? E outra coisa, esse jogo vai sair só pra Play 3 também, né? Só pra Play 3, exclusivo. Qual que é o lance da exclusividade? É coisa com a Bandai? O que que é? Que eu não peguei. Não sei, cara, como esse jogo ele era pra sair praticamente só no Japão, né? E a Sony é japonesa, a Microsoft é americana, pode ser isso, né? Ah, é, deve ser isso aí. Triste, triste, muito triste. olha um dono de Xbox aí chorando. Malditos! E pra finalizar, vamos assistir um trailer do multiplayer de God of War Ascension. Cara, de cara já é bizarro, né? Porque você tem os carinhas caindo na porrada e um gigante ali atrás, né? Parece um titã, sei lá. Nossa. É, que pelo menos não tá se metendo na luta ainda. Mas é bizarro, cara, porque eu não conseguia ver como é que ia ficar funcionando esse multiplayer, né? Do God of War, cara. Tipo, olha só, nesse momento tem uma cena de uma execução. Cara, vai parar pros outros, né? Enquanto o outro estiver executando? Ou aquilo ali será que é tipo os últimos dois, sabe? Ah, provavelmente não. Eu acho que tem jogos que tem execuções também. Olha quantos, eu pensei que eram umas 4 pessoas, dá pra jogar um... Normalmente a pessoa que estiver executando, ela vai estar vulnerável. Uhum. Mas eu acho que esse lance do multiplayer aí é só online mesmo. Não, com Por certeza. Por isso que dá pra fazer, não vai ter local, então vai dar esse lance. Igual no Gears, que tem um lance de execução também com zoom, mas no, na tela do jogador próprio. Ai, minha boca. Caraca, coitado desse gigante. Nossa, cara, coitado, o bicho dele tá acorrentado ali. Todo mundo enchendo. Que isso, velho? Já um Kratos é ruim, imagina 4, velho. Que putaria, cara. Será que é esse a tipo de coisa? Dele. Será que o multiplayer é assim, tipo assim? É tipo, multiplayer de FPS, você tem a de bandeira, né? Você tem que pegar a bandeira do outro. O outro você tem que destruir o gigante do outro, é isso? Então, o lance desse daí parece que assim, deve ser um lance meio assim. Ah, vamos ver quem faz. Duas equipes, vamos ver quem faz mais pontuação. Uhum. E no final, quem tiver mais pontuação tem o direito de matar o gigante. Bizarro isso, cara. Até como eu falei no último Phoenix News, né? Depois de Mass Effect 3, eu tô aceitando qualquer jogo single player com multiplayer, porque eu acredito que pode dar certo, né? Mas nem todos daria certo. Só que esse parece ser divertido, cara. Tem esse... todo o espírito do God of War, né? Tem execução, tem sangue, né? Tem... parece ali um quick time event com... finalizando ali o gigante, então acho que vai ser um multiplayer divertido. Eu também acho assim, multiplayer, eu acho que só acrescenta, assim. Tipo, se você vai jogar o jogo, se você tá comprando pelo single player, qual o problema do jogo ter um multiplayer, sabe? Deixa os caras fazer, né? Tem gente que tem sempre os malucos que jogam esses negócios, pelo menos por tipo mais eu. Que seja. Não, o problema não é jogar multiplayer, eu jogo multiplayer. O problema é jogar, às vezes, qualquer multiplayer porcaria que eles te enfiem. Esse até parece, como o Fernando falou, um pouco divertido, né? Talvez até experimente. Mas, por mais que eu ache que não deveria ter um God of War novo, porque eu acho que a franquia já fechou bem ali no 3 e tudo bem que o 4 vai ser um prequel, não sei o que, né? Mas eu vou comprar de qualquer jeito e com certeza eu devo experimentar esse multiplayer maluco.
também tô acreditando assim no multiplayer dele, porque depois do Mass Effect 3, que eu peguei, quando eu comprei ele e tal, eu comecei a jogar um pouco, aí eu não tava acreditando muito no multiplayer, aí eu comecei a jogar, agora eu só jogo multiplayer, nem dei final ainda na campanha. Já... Que maluco. Já provi uma porrada de personagem aqui, porque é muito divertido, cara, é muito legal. Sem contar que você pode jogar com outras raças e isso, assim, ficou muito legal. Felipe, você tem um projeto próprio, né? O Cerebelo na Brita. Quer falar um pouco pra galera como é que é o seu site lá? Então, já faz um bom tempinho aí que eu tenho o meu site aí, o cerebelonabrita.com.br, onde a gente fala muita besteira, muita variedade, de vez em quando eu falo de jogo. Só que ultimamente ele tá meio em coma, porque a live tá sugando minha alma, então é muito jogo pra pouco tempo e daí já viu, né? A vontade era fazer um site de games ou participar de um, porque eu queria me voltar pra isso, porque é o que eu mais faço. Olha aí, já bateu no cutscene já. Precisando de um podcaster freelance aí pra falar de jogo, principalmente, tamo aí. Olha só, e não somente jogo, olha, jogo principalmente, mas é multiuso. É. Ah, essa semana, acho que eu gravei uns 3 podcasts, ó. Olha aí, né? Olha só. O cara tá ganhando um monte de promoção ou... Que isso aí? Não, às vezes, tem que falar de um jogo aqui, aí eu bora. Ah, tem que falar de cinema, bora. Ah, tem que falar de qualquer coisa, bora também. Tamo junto. Então tá. Então é isso aí, galera. A gente fica por aqui a semana. Curtirem, deem joinha e favoritem. Se inscrevam no canal e até o próximo cutscene. Até mais. Até mais. Até, pessoal.